Quem é você? Eu sou o espírito das noites da lareira vindouras. Você veio me mostrar como as noites da lareira calorosa do futuro vão ser? Não, porque não existe mais nenhuma noite da lareira para mostrar. Por que não? Você conseguirá apagar a comemoração como desejou. E o que acontece? Eu vejo um vento frio soprar. Vejo dias de escuridão. Você pediu e desejou, e novos dias não chegarão. E no futuro não há nada. Cada sonho se perdeu. Só tristeza e desesperança. E tudo que era bom morreu. Não há o que fazer. Não há jeito de voltar. Por sua culpa e de mais ninguém, esse pesadelo vai chegar. Mendigos! Eles não são reais, são só uma história infantil. Eles são bem reais, Snowfall. E suas ações permitirão que eles voltem. O futuro de Equestria será coberto por uma manta de neve eterna. Não! Eu nunca quis que fosse assim! Eu não compreendo! Eu não entendia como a noite da lareira calorosa era importante. Por favor, espírito, eu não lancei o encanto ainda. Ainda há tempo, me desculpe! Ainda dá tempo! Oh, céus! Snowfall Frost? Espero que não seja tarde demais pra festa. Eu trouxe presentes. Chefe? Eu estava errada mais cedo sobre a noite da lareira calorosa. Não é só sobre cantorias e presentes. A cantoria e os presentes são para celebrar os pôneis que estão nas nossas vidas. Os pôneis que deveríamos ouvir com mais frequência. Nossos amigos. Uau! Unha de dragão? Valeu. Foi em cima da hora. Melhor o da próxima vez. Você tá brincando? Ninguém nunca me deu uma unha de dragão antes. É maravilhoso. Agora vem tomar uma gemada. E desde então, sempre se disse em todas as comemorações da noite da lareira calorosa que a lareira de Snowfall era mais calorosa. E fim. Bom, acabou. Obrigada por me deixar ler a história. Acho que já pode dormir. O Spike e eu vamos descer. E se você quiser, também pode se juntar a nós. Bem-vinda à festa! Feliz noite da lareira calorosa, Starlight. Feliz noite da lareira calorosa, Twilight. A noite é linda e tem presentes, é fácil se encantar. Poder falar com seus amigos vai sempre te alegrar. É bom deixar o passado pra trás, porque o presente importa bem mais. Não é difícil quando se tem amigos tão legais. Vamos todos celebrar, hora de comemorar.